Um bom dia, senhoras e senhores. Como que vocês estão? Graças a bom Deus, eu estou bem. E que Deus abençoe o dia de cada um de vocês, certo? Hoje nós estamos aqui com um Corsa Classic, certo? A dona reclama que tá um barulho estranho no motor. E esse barulho estranho, o que pode ser? Eu andei com o carro, não vi rajado, não vi fumaça, entendeu? Não vi nada solto, nada de que prejudicasse tanto o motor do carro dela, certo? Que viesse fazer um barulho. O que pode ser esse barulho que ela reclamou? Não só ela, como o esposo dela já ouviu também. Pode ser um grilado de motor, tipo assim. O que posso dizer pra vocês, cara? Grilado de motor. Se vocês pesquisam aí, deve ter alguma coisa relacionada a isso na internet, certo? É um barulho estranho que faz na taxa de compressão dos cilindros, certo? Grila, faz um barulho estranho. O que pode ser isso? É excesso de combustível, né? Carbonização no motor. Quando você troca também de combustível, quando o carro é flex, de álcool para gasolina, de gasolina para álcool, às vezes ele faz um barulho estranho no motor, certo? Mas que não é esse caso. Esse aqui é o motor VHC, um dos primeiros que saiu. Ele é só a gasolina, certo? Antes de eu condenar uma junta cabeçote, também faz isso. Junta cabeçote faz isso, cabeçote muito rebaixado faz isso também, certo? Antes de condenar o cabeçote, eu tenho que olhar a redondeza. Não tem como sair trocando peças aí. E às vezes não era interno no motor, era externo, certo? O que eu fiz? Peguei os bicos, pus na máquina, já fiz uma limpeza boa, fiz um teste primeiro, tinha bico gotejando, tinha bico com todo desnivelado ali na cuba ali, vou mostrar pra vocês, tem que ficar tudo alinhadinho, tá tudo desnivelado, tava pra cima, pra baixo, diferença de quase 2 mililitros aí, tá uma diferença boa, certo? Então, começa por aí. E tem as velas dela tava no último, certo? E as velas estavam gasta. E ponto de correia dentada estava ok, ponto estava zerado certinho. Só que já vou substituir a correia e o tensor pelo motivo que já está na hora de trocar. Tá roncando o tensor e a correia também já está quase ficando banguela. Deus olhe, ficar banguela, vai começar o pau ali. Daí sem chance, certo? Então eu vou mostrar um pouquinho do que nós estamos fazendo aqui, a revisão externa. E vamos para dentro. Se não resolver, tem que ir para dentro aí, certo? Tá, aqui, gurizada. Deixa eu ligar o flash aqui. Desmontei a correia dentada, que nem falei pra vocês. Eu fui arranquei a válvula termostática. Falei, vou ver pra mim ver. Ó, sem válvula termostática. Carro injetado, sem válvula termostática. O que acontece? O motor trabalha frio. O motor trabalha frio, a central injeta mais combustível, certo? Então aí já é um passo. E também tem dois casos, pode ser por isso que está fazendo esse barulho estranho no motor, como pode ser por isso já, tipo assim, remover a válvula para o motor não superaquecer. E o motor não superaquecendo, né? Acho que dá para rodar uma mounted. Não façam isso, não arranque que o engenheiro levou 1000 anos para aprender. Então, isso aqui são, né? São os caras, né? Vai meter, vai arrancar a válvula fora e vai dar na mão. Não, o carro vai trabalhar gelado, rapaziada. A central vai reconhecer que o carro está frio, vai mandar mais combustível, rapaziada. Não faça isso. Eu vou voltar com a válvula no lugar. Vou pôr os bicos certinho, papapá. E daí eu vou andar com ele. Eu trabalhar na temperatura ideal de funcionamento e ver se vai fazer barulho. Ah, mas você vai gastar um dinheiro que já era. Depois eu vou chegar num decreto que é o cabeçote. Mas com certeza com certeza. Vou fazer as coisas externas porque não foi feito. Foi pecado na parte de manutenção, rapaziada. Eu vou estar fazendo isso para resolver um problema que já estava. Daí vamos investigar se vai parar e vamos ir para dentro. E vamos, tipo assim, resolvemos o que está externo, né? Vamos para a parte de dentro do motor, beleza? Então, isso eu quero. Olha a situação que está aqui dentro. As velas, rapaziada. Deixa eu pegar as velas para vocês verem aqui. Deixa eu pegar as velas aqui. Deixa eu ver aqui. Opa! Até parece velerítio, nem tem mais eletrodo. Velerítio é um pininho no meio só que tem, né? Tá dando pra ver o eletrodo lá, rapaziada? Um rastoinho só. Olha lá, tá vendo? E esse dia eu já peguei também um carro que tava com um barulho estranho. Ele escapava ar por aqui, ó. E aí ia pra dentro. Entendeu? Então bora lá, né? Vamos na montagem aqui, vamos fazer a limpeza que vamos na montagem. Aí, rapaziada, tá funcionando o baguá, agora eu vou sair dar uma experimentada, aproveitar e levar numa loja para trocar o escapamento, ele tá estourado o escape dentro.
Esperando chegar o filtro também, que tá sem filtro. Piquinho no lugar, certo, correto? Vela nova, injetar, mola termostática. Então agora eu vou lá na loja fazer a substituição do escapamento dele que tá estourado, certo? Daí depois eu gravo um pouquinho pra vocês lá, beleza? Como é que tava, João? Esse sem choro, né? Puta lá, vida. Só faz cagada lá de água dentro. Nossa, tá pesado alguma coisa, né? Aham. Paladinha, borrachinha nova. Tudo no jeito. Beleza? Corsinha. Resolvido. Correia dentada, tensor, correia do calador, limpeza de bico. Velas novas, cabo tava bom, bobina tava boa. Resolvido o problema do grilado aí. Andei com ele, não fez defeito. Vou deixar a cliente andar agora, ver se vai resolver o problema. Escapamentinho trocado, vocês vão ver no vídeo aí. Foi trocado o escape, um vídeo que eu fiz para mandar para a cliente, viu? O serviço estava sendo feito fora da minha oficina, mas com a minha supervisão. Bateu a ventoinha. Estava sendo feito numa outra oficina, mexe com escapamento. Não sei se eu posso falar o nome da empresa. Preciso conversar com eles primeiro lá, certo? Serviço de qualidade da minha amiga Jo, certo? Ela sabe o que é. Vou entregar o carro para o cliente agora e mostrar para ele algumas coisinhas que precisam ser feitas. Na parte de suspensão, amortecedor, bucho de bandeja, rolamento da roda traseira está com uma folguinha, certo? Fazer a desmontagem, aumentar a vida útil do rolamento, engraxar, se dá para ajustar, se tem que trocar, tudo é análise. Mas o Corsinha aqui não precisou abrir o motor até o momento, que era para abrir o motor para ver o negócio do barulho. Tá quietinho. Ó, para vocês verem o ronquinho dele aqui, ó. Escuta comigo. Tá de boa, não bate pino de pistão, não bate nada, quietinho, quietinho. Válvula nada. Rodar o final de semana, rodar mais semana, eu vou trocar o óleo para ela pôr o óleo correto do carro, certo? Deixa eu virar pra cá, tá muito reto. Pôr o olhinho correto do carro, com o olhinho tá bem queimadinho, já jogar ele fora e pôr novo. Porque se eu tiver que mexer no motor, daí vai perder esse óleo, entendeu? E o óleo dá para rodar, não tem perigo. Só que vai ser substituído. Daí um óleo novo, pra ter um controle, porque ela não tem o controle porque não tem etiqueta no para-brisa, entendeu? Então é isso aí, rapaziada. Escapamento, servicinha, ficou show. A parte minha também ficou show. Ela vai rodar o final de semana, rodar semana que vem. Então eu vou pedir para ela vir aqui para eu poder pôr um aditivo na função correta. Deixar o servicinho show de bola, beleza? Se ela voltar, eu mostro para vocês nos próximos vídeos, tá ok? Então fique com Deus. Deus abençoe vocês. Não deixe que ninguém diminua vocês, porque tudo depende de nós para ir para frente. Não depende de ninguém. Ninguém vai trazer nada para nós. Ninguém vai dar nada de mão beijada para nós. Depende de nós correr atrás do nosso objetivo, beleza? Fique com Deus. Deus abençoe vocês. E fui!